Olá, novidades na Home Baby Assessoria. Gente, eu recebo tantas perguntas que eu criei a hashtag Pergunte pra Aline, onde eu estarei respondendo todas as perguntas que são direcionadas através das nossas redes sociais. Participe, mande suas dúvidas que estarão concentradas em vídeos nesta hashtag Pergunte pra Aline. E vamos para a primeira pergunta. Tchanã! Colocar ou não o brinco na orelha da bebê nos primeiros dias? Gente, essa é uma pergunta assim, sempre quando a mãe quer saber com relação à colocação do brinco, ela se preocupa muito. E agora? Coloco com 10 dias, 15 dias? Qual é a orientação da Home Baby Assessoria? Seguir a opinião do pediatra que vai seguir com o atendimento da sua bebê. Por quê? Nós trabalhamos em parceria com vários pediatras. Alguns orientam a partir de 10 dias, outros o quanto antes, a partir de 20, com um mês, depois das primeiras vacinas, 3 meses. Então, nós temos vários perfis. A mãe que quer colocar o brinquinho da sua bebê antes do newborn, por exemplo, porque quer tirar as fotos já com o brinquinho. E nós temos também as mães que preferem aguardar para que a bebê opte pelo momento, a criança opte pelo momento ideal para a colocação do brinco. Então nós colocamos sim para bebês de 15 dias, nós colocamos para crianças de 5 anos, para a irmã mais velha de 15 anos. A técnica é a mesma, nós temos praticidade e segurança. Um exemplo que eu posso dar para vocês, uma mãe, uma criança que falou: mãe, eu só vou voltar de férias para a escola se eu estiver com um brinquinho. Essa criança tinha 7 anos. Então, chegamos na casa, colocamos o brinquinho, a criança super tranquila e a mãe ficou satisfeita, porque nós atendemos à vontade da criança, colocar naquela fase, com 7 anos. Então, independente da idade da sua bebê, o que nós priorizamos é a credibilidade, segurança e atender o seu desejo. Isso é o mais importante.